An easy life for an open wound. I'm alone again, again. Candlelight shows an empty room. I'm alone again, again, again. I caught your hand as you left my bed, but we're alone again, again. I searched your eyes, but you turned your head. We're alone again, again, again. With harder hearts and thicker skin, we're alone again, again. I discount love from a bargain bin. We're alone again, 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 again. Thank you.
Boa noite a todos, neste final de tarde tão bonito, que nós estamos recebendo com muito carinho a Lívia e o Nick, firmando um compromisso com Jesus de uma vida a dois, uma vida de amor. Então, rogando a Jesus que neste momento Ele esteja conosco, abençoando-nos, abençoando vocês, as suas famílias, os amigos, por este momento tão bonito. 1 Coríntios 13, 2, 13. O amor é o dom supremo. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o bronze que soa, ou como símbolo que retine. O amor, isso é para vocês lembrarem, é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. O amor jamais acaba. Então, para que vocês possam sempre se lembrar, nós sempre marcamos com uma lenda. Assim como para vocês e para todos aqueles que estão aqui, é sempre um momento de reflexão. Conta uma lenda, Sioux, que certa vez, touro bravo e nuvem azul chegaram de mãos dadas à tenda do velho feiticeiro da tribo e pediram: nós nos amamos e vamos nos casar, mas nós nos amamos tanto que queremos um conselho que nos garanta ficar sempre juntos, que nos assegure estar um ao lado do outro até a morte. Há algo que possamos fazer? E o velho, emocionado, ao vê-los tão jovens, tão apaixonados e tão ansiosos por uma palavra, disse: há uma coisa a fazer, mas é uma tarefa muito difícil e sacrificada. Tu, nuvem azul, deve escalar o monte ao norte da aldeia apenas com uma rede, caçar o falcão mais vigoroso e trazê-lo aqui com vida até o terceiro dia depois da lua cheia. E tu, touro bravo, deves escalar a montanha do trono lá em cima. Encontrarás a mais brava de todas as águias. Somente com uma rede deverás apanhá-la, trazendo-a para mim viva. Os jovens abraçaram-se com ternura e logo partiram para a missão. No dia estabelecido, na frente da tenda do feiticeiro, os dois esperavam com as aves. O velho tirou-as dos sacos e constatou que eram verdadeiramente formosos exemplares de animais que ele tinha pedido. E agora, o que faremos? Perguntaram os jovens. Peguem as aves e amarrem uma a outra pelos pés, com estas fitas de couro. Quando estiverem amarradas, soltem-nas para que voem. Eles fizeram o que lhes foi ordenado e soltaram os pássaros. A águia e o falcão tentaram voar, mas conseguiram apenas saltar pelo terreno. Minutos depois, irritadas pela impossibilidade do voo, as aves arremessaram-se uma contra a outra, bicando-se até se machucar. Então o velho disse: jamais esqueçam o que estão vendo. Este é o meu conselho. Vocês são a águia e o falcão. Se estiverem amarrados um ao outro, ainda que por amor, não só viverão arrastando-se, como também, cedo ou tarde, começarão a se machucar um ao outro. Se quiserem que o amor entre vocês perdure, voem juntos, mas jamais amarrados. Libere a pessoa que você ama, para que ela possa voar com as suas próprias asas. Essa é uma verdade no casamento e também nas relações familiares, de amizade e profissionais. Respeite o direito das pessoas de voar rumo ao sonho delas.
Lívia e Nick. Seus pais, seus convidados, paremos por um instante e perguntamos a nós mesmos: como estou agindo no meu relacionamento? Somos livres ou estamos amarrados um ao outro? Aqueles que já têm uma vida em comum, há muitos anos, estão livres ou bicando um ao outro? Aqueles que estão pensando em se casar, já pararam e avaliaram seu relacionamento? O problema é que estamos sempre acomodados na situação e damos a nós mesmos explicações que disfarçam a realidade. E o pior, a gente acha que tudo se transforma em uma grande amizade. Essa frase eu acho muito linda. O amor é qual um diamante das mais variadas facetas, cujo resultado é o amor de Deus. As vidas possuem o amor no seu imo, mas não o conhecem. Ele pode se expressar no misto de companheirismo. E, de repente, a compreensão é um momento muito importante para que a compaixão e a generosidade nos momentos difíceis sejam aqueles que darão a sustentação para a vida de vocês. É importante nós lembrarmos que o amor tudo pode, porque ele é imbatível, porque Deus é amor. Isso é muito importante vocês guardarem. O amor dialoga sem agressividade, discorda sem ressentimentos, esclarece os conflitos e preenche os espaços vazios. Ele é o grande lutador contra o egoísmo por fomentar o bem geral. De repente, não é todos os dias que vai se ter o amor, aquele momento, não é? Sempre de companheirismo. De vez em quando, aquela briguinha, não é? Que é o tempero do amor. Mas é muito importante, Nick e Lívia, que vocês nunca durmam brigados um com o outro. Procure não ficar de costas um para o outro. Se for tão grave assim, ficou tão machucadinho, dá a mão um pouquinho, faz a prece no dia seguinte. É como essa tarde linda, há sempre um novo alvorecer. E aqueles que se sustentam no amor, jamais dormem brigados. Então, o matrimônio, ele é um compromisso muito sério, por ser o resultado de um profundo amadurecimento. Isso que vocês estão fazendo hoje é um amadurecimento, assim como muitos que estão aqui, que já atingiram, e outros tantos que estão, que irão atingir. Por isso que Jesus diz: os dois seres em uma só carne. Assim como, assim como eles foram rogar a nuvem azul e o touro bravo, eles foram rogar ajuda para o feiticeiro, porque eles queriam ser felizes para sempre. E nós só somos felizes quando o respeito, a cumplicidade sempre existir no amor. As leis elaboradas pelo homem dependem da época, dependem do país, elas são transitórias. A única lei que não muda é a lei de Deus. Por quê? Ele jamais iria contra a sua própria criação. Se assim o fosse, seria tudo perdido o que ele sempre idealizou. Agora, é muito importante que vocês assumam essa vida dentro de um papel muito importante na sociedade. Porque a família é a estrutura da sociedade. E vocês, eu conheci os seus pais, gostei demais deles e vi a estrutura que vocês têm. Assim como eu conheço tão bem todos vocês. Lívia, conheci muito pequena e acompanhei
a vida de vocês. Então, eu posso dizer, a base de família que vocês tiveram e que vocês têm hoje, na bênção da Margarete, está fazendo parte desta família. Então, é importante, quando vocês tiverem um filho, é o fruto do amor, que vocês olhem bem o que vocês vão fazer. A mulher, saindo para o campo de trabalho, ela desguarnece o lar. E as crianças sofrem. Então é importante que a mulher assuma o seu verdadeiro papel, mesmo que ela tenha outra função, olhando a escola que vai colocar a criança, quem vai cuidar dos seus filhos, a babá, se ela não teve conflitos. Por quê? Hoje, pela própria vivência do consumismo, os pais, para garantir essa vivência dos filhos, contemplam os filhos com tudo que é de melhor. O melhor hoje é iPhone, iPad, todas essas coisas, né? Então, as crianças vivem no mundo à parte. E, de repente, você não sabe com quem eles estão convivendo. E, de repente, vem aquela surpresa. Uma gravidez precoce, um filho na droga. De quem é a culpa? Da família que não se estruturou. Então, muito cuidado a todos aqueles, mesmo aqueles que já têm família, olhem bem o que estão fazendo com seus filhos, porque eles precisam de muito amor. Já vi até pelo sorriso da futura vovó, que ela já diz, não tem problema, porque eu vou cuidar. Não é verdade? Ela já pediu um neto, então pelo sorriso já dá para entender, eu vou cuidar. Então, Lívia e Nick, vocês, ao aceitarem Jesus em suas vidas, se comprometem a viver e sustentar a família em uma base religiosa. Não importa a religião que se abrace, importa que se dê uma religião. Em uma base religiosa, por quê? O evangelho é o alimento espiritual de uma família. Então, nós vamos recordar. Será que o falcão e a águia conseguiram se libertar e voam tranquilos? Para que o amor seja a tônica de suas vidas, não se esqueçam de dizer um ou outro, isso é muito importante. Os casais, depois de um certo tempo, se esquecem de dizer que se amam. Então, e dizer eu te amo é muito importante. Ah, mas eu já estou casada há tanto tempo, já está cansado de saber. Não, há sempre uma vontade maior de se ouvir. E é muito importante. Aqueles que aqui estão presentes, que há muito tempo não falam, eu te amo, olha, é uma grande oportunidade para reviver o amor. Então agora, a Lívia e o Nick vão trocar as suas palavras de amor. E depois nós chamamos as alianças. First of all, you look absolutely stunning. I am the luckiest man alive. Who would have thought the decision to ride with you at the Sao Paulo airport for my best man David's wedding in 2012 would lead to today? That a Facebook me maybe message would lead to a love me always vow. Life is beautiful that way, just like you. The time we spent together when you visited me November 2012 was amazing. It made me realize that I wanted to see where our relationship would take us. When I visited you in February 2013, that desire grew into love. When you came to visit me again in June 2013, I knew you were the one for me. You are the love of my life. We have had to overcome cultural and language barriers together. And our experiences have made me realize that we can get through anything that life throws at us together. You are caring, loving, intelligent, beautiful, and most importantly, my wife. Every day I am with you is the best day of my life. I promise faithfulness and patience, respect and support, attentiveness and self-improvement. I will celebrate your triumph and love you all the more for your failures. I promise to love and honor you. That is my sacred vow to you. Nick, baby,
My love, my handsome gringo. Nick, amor, meu lindo gringo. When I was younger, I used to look to the stars and pray to God to send me the man of my life. Quando eu era mais jovem, eu olhava para as estrelas e pedia para Deus trazer o homem da minha vida. It took a couple of years, but in 2012, at Cindy and David's wedding, there you were. Demorou alguns anos, mas no casamento da Cindy e do David, em 2012, lá estava você. After we met, on my way home, I couldn't stop thinking about you. Something in my heart was telling me, you were the one. No meu caminho de volta, eu não conseguia parar de pensar em você. E alguma coisa no meu coração me dizia que você era a pessoa certa para mim. And I think my maid of honor here, Carol, also had that feeling. Because at the same moment she said, you will marry him. E eu acho que a minha madrinha aqui de honra, Carol, também sentiu o mesmo, porque ela me falou, você vai casar com ele. I laughed, but in the back of my mind, I wished she was right. Eu ri, mas no fundo eu queria que ela estivesse certa. 10 months after we met, I found myself getting out of a plane to live with you in another country, ready to face all the challenges with a different language, different food, a new family. 10 meses depois que a gente se conheceu, eu me vi saindo de um avião para viver com você, num país diferente, pronta para enfrentar todos os desafios, com uma língua diferente, uma comida diferente e uma nova família. We didn't know if it was going to work out. We had no idea. But we follow our hearts. And here we are today, with the most important people blessing our union. A gente não sabia se ia dar certo ou não. Mas a gente seguiu nossos corações. E hoje estamos aqui com as pessoas mais importantes das nossas vidas, para abençoar a nossa união. I want to say thank you for the wonderful man you are. Thank you for the huge support you always give me, for encouraging me when I need, for bringing flowers every day, every time I get sick. Eu quero dizer obrigado pelo maravilhoso homem que você é. Obrigado por todo o apoio que você sempre me dá, por sempre me encorajar quando eu preciso e por me trazer flores toda vez que eu fico doente. Thank you for hugging me when I cry missing my Brazilian family. Thank you for making me laugh and find cute when I say something wrong in English. Obrigado por me abraçar quando eu sinto muita saudade da minha família no Brasil. Obrigado por me fazer rir e achar engraçado quando eu falo alguma coisa errada em inglês. I love you with all my heart. Te amo de todo meu coração. But there's one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me today and every day. Eu não posso deixar deste momento de falar de alguém que vai também junto ao Léo e à Margarete abençoar a vida de vocês no amor que ela sempre, apesar de estar num outro plano, mas ela jamais deixou de estar junto de vocês. Então ela me pede que dê a permissão para que ela também possa abençoar o amor de vocês. Vocês segurem. Viu, Margarete? Segurem. Por favor. Ore para a felicidade deles.
agora, diante da magnitude da vida, diante da força maior que nos une, nós vamos todos elevar o nosso pensamento ao alto, rogando a Jesus as bênçãos para vocês, na Ave Maria, que traz para todos nós a presença maior daquela, como Mãe de Jesus, nos abençoa. Jesus, Mestre querido e amigo, que neste momento, unindo o campo material e o espiritual, naqueles que nos amam, naqueles que nos acompanham, naqueles sempre presentes em nossas vidas, e neste momento, a sua presença maior se faz na vida de Lívia e de Nick, fortalecendo esses vínculos que aqui foram agraciados, que foram, Senhor, sentidos na força maior do exemplo que o Senhor sempre nos deu. O amor é imbatível. Ele tudo pode. E assim, no voo livre das nossas vidas, precisou que Nick e Lívia atravessassem uma distância muito grande para poderem se encontrar, dizendo que o encontro maior do amor não tem hora, não tem lugar, não tem idade. Então, Senhor, nas tuas bênçãos, na sua vida, que é todo amor, nós te rogamos humildemente. Abençoa, Senhor, a este casal que neste momento se abraça, se fortalece e que vão ser muito felizes, assim como o touro bravo e a nuvem azul, vivendo livres na liberdade que o amor promove. Mesmo, Lívia, naqueles momentos em que você se sentir sozinho, sem aqueles da família, haverá aqueles que te abraçam nesta nova família que você ganha no dia de hoje. Que a tua paz, Senhor, que o teu amor, que esta água, Jesus, que aqui está, simbolize a tua presença na vida da Lívia e do Nick. E que as tuas bênçãos se façam a todos nós. Que assim seja. E para encerrar, nunca se esqueçam, em qualquer situação, a mais penosa, eu pus para você, a mais penosa que se te apresente, que o amor possui a solução para todas as dificuldades. Amem. Amem muito. Amem sempre. Muito obrigada. Thank you.
Thank you.